Bom dia, trailerandos! Mais uma viagem que vocês vêm juntos. Estamos indo para três fronteiras. Divisa entre estados de São Paulo, Paraná e Mato Grosso do Sul. Para o encontro da galera, ok? É isso aí. Bora! Estamos no posto, dormindo, já na Washington Luiz, a 300 e tantos quilômetros de São Paulo, mais ou menos a metade do caminho. E hoje é mais um dia aí, mais umas 3 para 4 horinhas de estrada. Vambora! Isso aí, trailerado, chegamos! Estamos aqui em três fronteiras. Do lado ali, parque, vocês viram lá, né? Parque ecoturístico, Areia Branca. Lugar lindo, lindo, lindo. Tá um vento pra cada um aqui. Vou dar uma geral aqui pra vocês, ó. Chega pela ponte ali, ó. Aí, tem uma área bem grande ali. Vou mostrar, tá todo mundo lá. Todo mundo e o vento. Vambora! Então, pessoal, estamos aqui com o Fernando, que é o organizador desse encontro aqui. Fernando, quanto tempo para organizar esse encontro? 7 meses. Quem não participa não sabe. 7 meses. A ideia começou em dezembro, tivemos aqui em janeiro para fazer visita técnica, que você bem conhece. Na visita técnica que a gente determina a quantidade de equipamentos que a gente pode botar. As condições. Não só em função do tamanho do câmbio, mas especialmente de dar energia e descarte. Vocês são do Rio, né? Eu sou do Rio, estou a 1.200 km de casa. Tá. Foi um desafio e tipo assim, mas a receptividade do câmbio e da cidade é fantástica. Nós temos um parque de águas aqui ao lado, que é R$80 a entrada. Ele nos franqueou gratuidade para quem estivesse aqui no campo. Olha só. Oh, Cláudia, vem cá, Cláudia. Aproveita que deixa você. Vem aqui, fica aqui no meio, fica aqui no meio, fica aqui no meio. Essa Cláudia, essa para quem não sabe, se você não sabe, a Cláudia é música, toca, canta, e ela que fez a versão do On the Road Again. É, ela que fez a pedido lá do pessoal do YouTube Trailer. E ficou super bacana. O que nós vamos ter aqui de Cláudia tocando e cantando? Vou tocar provavelmente na sexta-feira um pouquinho de forrozinho para a festa legal, junina. Legal. Então, junto com um rapaz. Poder ver a Cláudia só um pouquinho para o YouTube não cortar. É isso aí, gente. Então vamos curtir o encontro agora. Valeu, obrigado, Cláudia. Obrigado, Fernando. Que? Qual? Então estávamos aqui passeando e encontramos quem? A Carla e o Carlos. Estão aqui, já não deu. Não passamos nem da esquina, demos 3 passos, senta aqui, café, pô, acabou. Nosso passeio foi assim, 10 passos, acabou. Agora vocês vão dar licença que nós vamos tomar um café aqui. Cafézinho com queijinho. Queijinho. Encontro é isso. É a galera se encontrando, por isso que eu me encontro, né? O divertido é isso, não é isso, cara? Oi, com certeza, encontrar amigos, maravilhoso. É isso aí, você faz os amigos novos, encontra os velhos e tá tudo certo. Agora dá licença que eu vou tomar café, até já. Bom dia, trailerandos! Com essas imagens maravilhosas, não tem como não ser um bom dia, né? Que lugar lindo, gente do céu! Muito, muito, muito lindo! Tem que conhecer, três fronteiras. Tô aqui dando, tem uma trilhazinha na orla aqui, ó. Olha isso.
gente tá ali em cima, né? Naquela passarelinha que vocês viram. Aqui é a divisa. Esse aqui, essa água aqui, é um braço do Paraná. Rio Paranazão, que tá ali na divisa. Por isso, três fronteiras, né? São Paulo, Mato Grosso do Sul e Paraná. Vou pegar a luz aqui. E a cidade chama Três Fronteiras. Aqui é um camping. Um camping, vocês viram lá, né? Eco Camping. Areia branca. Barato. Acho que, se não me engano, normalmente são R$30 por pessoa, coisa assim. Vale a pena vir para conhecer. Fica longe? Fica longe, mas o que é longe, né? Bota a casinha nas costas e puxa. A gente rodou, vocês viram, 650 km, 650 km, mas chegamos aqui. É óbvio que tem que vir com tempo, né? Não dá para sair na sexta, ficar no sábado e voltar no domingo. Puxado para quem é, né, de São Paulo, ou mesmo mais longe. Mas é um lugar que vale a pena. Muito, muito bonito. Então, é isso aí. Vamos dar uma andada na trilha. Diana ficou dormindo lá. Ah, então, deixa eu explicar. Ontem a gente estava lá na mesa com o Carlos e a esposa. E aí ficamos lá tomando café e batendo papo e tal, tal, tal. E aí, a certa altura, eu falei assim, ah, vamos lá pro... Tem um restaurantezinho aqui dentro, um bar. E aí, falou, ah, vamos mudar de mesa. Vamos lá, a gente pede uma cerveja, bate papo, vamos trocar de mesa, vamos. Nós não andamos 10 metros, tinha uma outra mesa com outro motorhome, com outros conhecidos. Ah, senta aqui, vamos. Já sentamos, ficamos ali, não saímos de lá. Ficamos batendo papo, aí juntou mais gente, veio outro, que estavam umas 10, 15 pessoas ali em volta da mesa. Tem uns quiosques ali, vocês viram? E ficamos lá batendo papo até 11 e cacetada. Aí fomos dormir. Eu não conheci nem o camping ainda. Hoje, agora cedo, que eu saí para dar um rolê. É isso aí. Gente, tem muito pássaro por aqui, cara. Muito pássaro. Então, nós estamos do lado de cá. Aqui está o restaurante.
Então tem uma galera pro lado de lá que nós estamos. Nós estamos na rua, né? Nós estamos expondo para Itu Trader, né? Então tem exposição de alguns revendedores e tal. Nós estamos expondo para Itu Trader Imports, lembrando que a gente não vende, não é vendedor, a gente é só embaixador da marca. Então eventualmente eles pedem pra gente, ah, tem encontro lá e tal, então vocês vão lá e tal, lá. Então nós estamos aqui nesse encontro por conta da Itu Trader, expondo lá, marcando a presença. Aqui então fica o restaurante onde a gente tentou chegar ontem e parou na mesa do lado. E mais pra cá tem mais uma galera aqui. Vai até o fundo lá. Então vamos dar um rolê na rua aqui pra ver essa rua aqui. E chegamos no fundo aqui. Dois unibags aqui. Tem mais um ali no meio do caminho. Mais três pra lá. Até que tem bastante. Bastante trailer. Esses encontros geralmente é só motorhome. Pouquíssimos trailers, devagarzinho tamo. Invadindo a praia. Pessoal, tô com a Ludmilla, que é nada mais, nada menos que a dona do Parque Ecoturístico da Areia Branca, esse camping lindo que vocês estão vendo e vão continuar vendo. Ludmilla, conta pro pessoal, qual que é a história desse, como é que começou aí? De onde que veio essa área maravilhosa na sua vida? Gente, isso aqui era uma área municipal, tá? Que tava assim, um pouco abandonada, pouquinha coisa abandonada. E aí, o que que aconteceu? A prefeitura teve a excelentíssima ideia de privatizar uma área de lazer que eles achavam que poderia mudar a cara da cidade. E foi exatamente isso que aconteceu. Porque a partir do momento que a gente transformou isso num camping, começamos a criar, né? A criar algumas situações diferentes, como o encontro de motorhome que está tendo aqui. E fala pra mim, vocês não gostam de um local arborizado, e no meio da natureza, é o que a gente tem aqui. Hoje de manhã, as araras estavam dizendo bom dia e teve pessoal que me disse que escutou até os macacos bugiu da mata. É, vocês viram, né? Eu saí para andar hoje, meia horinha, tinha 8, 10 espécies, vocês viram aí, né? Um pouco antes. Coisa mais linda. E desde quando que existe o camping? Nós estamos aqui, vai para 5 anos, tá? Que a gente pegou essa área de lazer do município e transformamos ela num camping maravilhoso. Lógico, a ajuda de cada campista que passou aqui, porque cada um que conta um pouquinho da nossa história faz a diferença. A localização, como é que o pessoal procura? Pode procurar pelo nome do camping? Sim. Três Fronteiras? Três Fronteiras, Três... Estado de São Paulo. Por que Três Fronteiras? Porque aqui pertinho é o encontro dos lagos, tá? Do rio Paranaíba com o Rio Grande, Minas Gerais, que forma o Rio Paraná. Então aqui é as Três Fronteiras, divisa do estado de Minas Gerais, Mato Grosso do Sul e São Paulo. Então é isso, venha porque vale a pena, vocês viram, vocês conhecem o canal. Quando a gente fala que é ruim, a gente fala que é ruim é porque é ruim. Quando a gente fala que é legal, é porque é legal. Venha porque vale a pena, é lindo, maravilhoso, lindo. Obrigado. Obrigada, meu amor, vem conhecer Três Fronteiras. Bora. É isso aí, trailerandos! Mais um dia que se encerra aqui no Parque Ecológico da Areia Branca. Da Areia Branca, camping. Vocês viram, um lugar lindo. Na beira do Rio Paraná, no bracinho do rio ali, delícia. O que, que a gente fez hoje? Hoje nós fomos até a cidade. Supermercado. Vocês viram ali. Lá. Depois a gente voltou, foi bater papo com uma galera. Como de Winnebago em Winnebago. Vamos passando nos Winnebago, fazer uma social. Depois a gente... Né, ficamos apresentando o trailer também. É, apresentamos para várias pessoas o trailer. Aí relaxamos, tomamos uma cervejinha, almoçamos, descansamos. E agora, fim de tarde, eu voei o drone. Não sei se eu vou pôr, se eu já pus que horas que vai aparecer, mas voei o drone. Agora nós vamos ver o pôr do sol ali no pontão, uma opção de gente pescando, uma opção de gente... Só que eu larguei o carro aqui para voar o drone.
Agora tem que vir buscar. Tem que vir buscar a pé. Porque a gente foi passear na hora e saiu daqui, foi até o fim do camping. E é isso. Ali é a portaria. E ali passa a estrada. Estrada que vai pra Ilha Solteira, né? É. Olha lá. É arara, as araras. Apareceu lá no meio das arvrinhas. Olha lá. Opa. Isso aqui, de manhã e de tarde, elas passam a algum lugar. Difícil é você coordenar e... conseguir filmar, né? Tá com a câmera na mão na hora que elas passam em cima da cabeça, voando. Um bando, lindo, lindo. Arara carindé, amarela e azul. Linda. Um bando fazendo uma barulheira. Característica dos psitacídeos. Que são esses papagaioides todos aí. Papagaioides. Trailerandos! Bom dia! Dia seguinte, onde vocês viram, terminou com festa junina, festão. Teve baile, teve um grupo tocando, né? Teve um grupo tocando. Mas nós não resistimos. Quadrilha, a gente ouviu. Eleição da melhor fantasia. É, nós resolvemos vir pro trailer descansar, porque o bicho pega. Não dá pra fazer tudo, todos os dias. Viemos tomar um vinhozinho. Mas hoje já é sabadão, acordei cedo, já fui dar uma corrida na estrada. Estamos aqui agora, já tomamos café. E agora vamos dar um rolê que tem uma feirinha lá. Vamos ver. Muito bom, a gente vê que esse é um novo mundo, né? A questão dos campistas, motorhome, trailers. E a gente ficou muito feliz, viu, com a visita aqui em Três Fronteiras, no nosso parque. Espero que volte muitas vezes.
e também que possa fazer bons negócios aqui entre as fronteiras e na nossa região. É, ele esteve aqui ontem na festa junina, está apoiando o encontro, então assim, essa é a postura que a gente, como caravanista, espera, né, do poder público. Ele está cumprindo o papel dele com louvor, porque ele não só colabora, ele está aqui, né? Teve ontem, hoje está aqui, está passeando, está visitando. Legal. Valeu, muito feliz com vocês aqui. Obrigado, viu? Valeu. Olha que lindo, nascer do dia! Estamos voltando no encontro de Três Fronteiras. Ontem a gente nem gravou quase, porque eu tenho um amigo, depois eu conto em outra oportunidade, mas um amigo que mora em Ilha Solteira, do tempo de vela, a gente já velejou lá de São Manuel até aqui, Ilha Solteira. Pirata da ilha, Chicão, foi visitar a gente lá. E aí, meu filho, não teve jeito. Sentão, tomamos todas. Então não gravei nada. Então, portanto, esse é o fim do vídeo. Estamos voltando para São Paulo. Fala alguma coisa aí, gente. Tô acordando ainda, gente. Mas tudo certo aqui. Então é isso. Esperamos que vocês tenham gostado do vídeo do Encontro em Três Fronteiras. Se você curtiu, deixe seu joinha, deixe seu like, deixe um comentário, um recadinho. Se você estava aí, deixe seu recado também. E a gente se vê treileirando por aí. Tchau!